Fala galera, sou Android Gamer, quem fala com vocês é o Robson, galera, começando aqui mais um vídeo do canal. E manos, finalmente saiu a atualização do PUBG Mobile, do PUBG chinês, na verdade. A atualização que eu já vinha comentando aqui com vocês esse tempo todo, que teria modo noite, que teria essas paradas que eu já falei, então não vale nem a pena repetir. Mas enfim, galera, esse vídeo aqui não vai ser pra jogar uma partida completa, e sim pra mostrar pra vocês as principais novidades, como que vocês devem baixar, inclusive o link tá aqui na descrição. É simples, galera, só pode ser baixado lá no site do próprio jogo. Você vai no site, o link vai estar aqui na descrição, e depois você clica em download, só isso, simples assim. Mas enfim, vamos lá, eu vou mostrar aqui pra vocês, primeiramente no modo treino. Ih, caramba, vou ter que ir na arma. Mas enfim, bora aqui no modo treino pra mostrar pra vocês a nova arma, que no caso é a QBU, que até então eu não havia jogado com ela. Eu joguei só ontem à noite, porque assim que saiu eu já baixei, e aqui tá o jogo. Galera, eu tô no máximo de qualidade gráfica que pode ser colocado aqui, ó, se liga. Tá em HDR, taxa de FPS no extremo, e essa nova configuração aqui, gráfica, que é mais realista do que o realista, vamos dizer assim. Mas beleza, deixa eu pegar aqui a QBU, como não sei onde é que tá, cara. Eu acho que ela tá aqui, aqui ela. Cadê? Aqui, QBU. E manos, ela só vai estar presente no mapa San Roque, tá ligado? Ela vai ficar no lugar da Mini. Então, se vocês forem jogar Erangel, ou se vocês forem jogar Miramar, nem pensem que ela vai estar lá, porque realmente ela não vai estar. Mas beleza, mira 6x. E beleza, ó. Vocês estão vendo aqui? Deixa eu mostrar aqui. Tá vendo esse tripézinho dela? Beleza, agora deixa eu deitar pra vocês verem o que acontece. Aí eu deitei. Agora o tripézinho dela fica ativado, tá ligado? E dá uma diferença, uma certa diferença no recoil, se liga. Aqui é o em pé. Eu em pé sem estar deitado. Agora eu deitado. Aí eu dá uma diferença absurda, pra ser sincero, mano. Dá uma diferença absurda. Mas tipo, deixa eu mostrar outra coisa aqui, que talvez não dê pra mostrar em uma partida. Mas deixa eu até aumentar o volume aqui pra vocês verem isso, que eu achei sensacional, cara. Tipo, primeiro eu vou mostrar a visão primeira pessoa pra vocês no veículo, pra vocês verem como tá incrível mesmo, cara. E aqui já tem um novo veículo que eu mostrei pra vocês, que eu falei em um vídeo pra vocês, que ele seria tipo, uma comparação entre S10, que no caso é essa aqui, vamos dizer assim, e um Strada, tá ligado? Mas beleza, deixa eu entrar nesse carro novo e se liga nisso, galera. Olha a visão em primeira pessoa com o gráfico no alto. Tipo, o velocímetro ali não funciona. Mas olha como tá incrível, cara. Olha como está incrível o primeira pessoa dentro do veículo. E galera, provavelmente hoje à noite eu vou fazer live desse pub aqui, lá no na Cube TV, tá ligado? Pelo menos de forma temporária. Depois eu vou mudar de plataforma de live, porque tá complicado fazer live lá. Mas enfim, olha como tá incrível, manos. Mas deixa eu mostrar aqui no Jeep, que eu acho que nesse carro aqui não tem não. Mas agora, aparentemente, eles colocaram uma espécie de rádio nos carros. E eu achei isso sensacional. Mas eu acho que isso só funciona pro Jeep. Eu acho, né? Só que o cara aqui tá tentando explodir o Jeep. Eu vou pegar esse Jeep aqui pra me sair antes que esse cara exploda. Ah, o cara pegou, mano. Mas, tipo, tem um rádio nesse Jeep aí. Mas os caras pegaram. Deixa eu ver se nos outros carros aqui tem. Sei lá, no Chevetão boladão. Eu espero que tenha música, cara. Fica tocando de fundo uma música do PUBG, tá ligado? Aí, tá tocando, galera, se liga. Tipo, dessa vez não é música do PUBG, mas tá tocando uma música. Mano, eu curti pra caramba isso, cara. E tá lindo demais por dentro. Do contrário da versão anterior, quando eles falaram que ia vir e tal, não tava tão perfeito assim, tá ligado? Só que agora, mano, tá incrível. Geral furou o pneu dos carros, né? Então não tem nem como ver. Opa, tem sim, ó. Olha por dentro. Ah, eu quero pegar uma moto, cara. Eu ainda não peguei moto usando esse primeira pessoa. Só tem a moto de três lugares, porque a moto de dois lugares o nego levou pro espaço. Se liga. Olha a moto, moleque. Olha a moto, agora em terceira pessoa. O gráfico tá sensacional, cara. Eu botei no máximo de gráfico possível e não tá dando lag, cara. Do contrário da versão da Play Store, que eu coloco no low e dá lag. Só pra vocês terem ideia. Opa, a motinha aqui, ó. Vem cá. Primeira pessoa. Se liga, mano. Sensacional. Eu até cheguei a pensar que esse retrovisor funcionava, cara. Porque quando tava jogando em terceira pessoa, tava brilhando, tá ligado? Mas não, não funciona não. Mesmo assim, não deixa de estar lindo o gráfico, olha isso. Agora, galera, eu vou mostrar aqui pra vocês. Deixa eu sair aqui.
que eu falei pra vocês que viria um novo modo de jogo, que era o modo como se fosse hardcore, tá ligado? Que é tipo assim, não mostra no radar de onde tá vindo passos, não mostra de onde tá vindo o carro, não mostra absolutamente nada no mapa, tá ligado? Então vocês vão precisar de um fone de ouvido bom com aquele sistema de left e right, eu acho que é assim que se fala, enfim, DLR, pra vocês se localizarem. Mas pra vocês acessarem esse modo, é só vocês virem aqui, ó. Cadê? Aqui, seleciona o arcade. Tipo, aqui pra vocês já tá nessa primeira opção. Vocês colocam na segunda. E aqui, vocês desmarcam tudo e deixa essa opção aí que tá selecionada. Vocês deixam selecionada. E essa opção aí, que é a opção lá que eu falei pra vocês, que é difícil pra caramba. Mas eu não vou essa não, eu vou a mini zona pra eu mostrar pra vocês como é que tá o jogo de fato em uma partida, tá ligado? Deixa eu botar aqui, Peruí, em primeira pessoa, solo e nesse modo, nesse mapa. O San Roque, cara. Pode jogar minizona no San Roque? Eu não sabia. Não, não pode não. É, agora eu buguei. Deixa eu ver, primeira pessoa, terceira pessoa. Ah, não, bora terceira pessoa mesmo, vamos lá. E galera, vamos lá, cara. Coloquei aqui no modo minizona, como vocês viram. Eu vou cair aqui nos containers mesmo, só pra mostrar pra vocês, sei lá, a qualidade dos containers. Eu acho que lá dá pra ter uma ideia melhor de como é que tá o gráfico do jogo. Mas aqui dentro do avião, já dá pra vocês verem quão bonito o gráfico tá, cara. E tipo, não tá dando lag, cara. É isso que é o incrível. Tipo, eu tô gravando, o jogo tá com gráfico no máximo que pode estar e não tá dando lag. É essa otimização que eu espero que venha pro PUBG da Play Store, cara. É isso aqui que eu quero, tá ligado? Mas tipo, eu não sei porque eles não colocam, sinceramente eu não sei. Eu não sei se tem alguma coisa a ver com o fato da Play Store ter muito servidor. Eu acho que é por causa disso que ele laga. Eu não sei se é isso, mano, mas... Meu Deus do céu. Deixa eu cair aqui. Boa. Eu acho que tá vindo o cara, só que eu não tenho arma. Já foi um, GG. Mas, cara, o gráfico tá sensacional, velho. Sensacional mesmo. Deixa eu bater em primeira pessoa aqui pra vocês terem ideia. Só não tenho mira de longa distância. Eita, cara ali. Foi quase, ó. Foi quase. Fui voltar pra... Ih, rapaz, caí. Fui voltar pra pegar munição. Quase tomo na jabiraca. Ih, rapaz. Não, eu tô com... Eu posso estar com a vida na merda, mas eu vou lá. Ih, rapaz, tiro costa. Esse cara vai me matar, mano. Pode ter certeza disso. Tô com medo de rushar nele com essa vida aqui, cara. Ele tem a vantagem do ping, então, né? Serião, cara. Serião. O cara aqui camperando, full camper. E ainda morreu. Botar logo em primeira pessoa aqui e só vamos, moleque. Vem cá, vem. Vem cá, bebê. Eu vou morrer pra esse cara. Vai ter certeza. Olha como tá bonito por dentro. Meu Deus do céu. Cadê ele? Ó, já vi ele ali. Eita, caramba. Eita. Ele não tá deitado aqui não, velho. O cara tá aqui ainda, velho. Full camper. Olha ali, ó. O cara pegou o carro pra se sair, mano. Mas...
Mas é isso, galera. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui pra não ficar tão longo. Se vocês quiserem ver como é que tá essa atualização aqui com mais ênfase, eu vou fazer live hoje à noite, cara. Mais ou menos umas 7 horas, 7 e meia. Por enquanto vai ser lá na Cube TV, mas depois eu vou mudar de plataforma porque é complicado demais fazer live lá. Mas é isso, esse foi mais um vídeo do canal, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem baixar essa versão, essa atualização, na verdade, eu vou deixar o link aqui na descrição. Olha como tá lindo, mano, meu Deus do céu. Mas é isso, até o próximo vídeo. Valeu.